Que casa mais bem projetada que ele fez? Muito grande esse lugar. Ficou muito legal. Muito tempo que eu não vejo. Olha, um poço. Um cercado de animais. Um de plantas. Chega. Eu ouço alguém batendo na porta. Eu vou ver quem é. Vou descendo aqui. Ah, escada estranha. Que? Por que vocês estão bravos? Calma. Vamos ver quem é na porta primeiro, amigos. Ah! É você! Oi, amigo, tudo bem? Olá. Que estranho, pensei que você não iria vir. Pensei que você ia ficar lá na sua casa. Quis fazer uma certeza. Ah, sim. Pode entrar, pode entrar. Obrigado. Não ligue para os sons do meu dos meus cachorrinhos. Fechei a porta. Eles ficam assim quando alguém bate na porta. Bonitinhas. É. É, você já conhece isso daí. É outro que eu adotei. É, eu ainda não dei um nome muito específico para eles. Para ele, na verdade. Carinho. Bom. É... Está muito calor, né? Hoje é noite de ano novo. Esse quadro me dá calor. É. E para de rosnar, para. Bom, você viu aqui que eu já tenho a mesa preparada aqui. Só tem eu, aqui. Eu fiz essa mesa porque eu gosto de passar o ano novo sozinho e como você veio, você pode ficar aqui. Aiba. Bom. Eu vou te mostrar a casa aqui, esse como é a primeira vez, né? Pelo jeito você já viu aí fora. Mas é muito legal essas plantações, essa mini fazenda. Pode vir aqui, eu vou te apresentar a casa. Bom, aqui é a cozinha. Como você pode ver, tem a fornalha, as dispensas e os baús para guardar as comidas. Aqui é uma pequena... É, na verdade, a maioria das coisas que eu compro é... Na verdade eu não compro, né? Eu planto, eu faço tal coisa. Bom, aqui é uma estante de livros que eu tenho. Aqui é a mesa de jantar, como você percebeu. Aqui é uma televisão. Que programa passa hoje? Não sei, eu não... É, deve ser aqueles programas especiais de ano novo. Bom, cuidado com a escada aí que ela é meio estreita. Eu me mudei para cá faz pouco tempo. Faz uns 3, 4 meses. Bom. Ali é um quarto de hóspedes. E aqui é uma... Aqui é o meu quarto. Gostei do quarto de hóspedes, principalmente pelo computadorzinho aqui do lado. É. Os dois tem. Esse aqui é o meu. Eu gosto muito de música. Que tem umas caixas de música aqui. Certo? Gostei da varanda. Bom, vem aqui. Vamos... Olha, que cachoeira bonita. É, eu também achei muito bonita. Ela se formou a... Disseram que ela se formou há pouco tempo atrás, porque parece que ela é meio artificial, porque alguém colocou lá água. Certo? Vândalos que fizeram uma arte. Bom, desce aqui, amigo. Fechar as portas antes. Porque daqui a pouco já é meia-noite. Você já está com fome ou você já comeu? Na verdade, eu comi dois ou três pastéis. Pastéis. e pão de batata. Esse é um programa que passou há pouco tempo atrás. Eu acho que está dando especial. Na verdade está dando todos especiais de ano novo e tal. Venha sair aqui. Ah, fresco. Olha, está quase dando meia-noite. Sim? Sim. Vai. É sério. Espera aí, vamos lá na sacada. Vai sair a queima de fogos. Vai lá, vou ficar vendo daqui mesmo. Certo, certo. Eu vou subir a escada aqui. Nossa, isso aqui é muito emocionante. O quê?
Olhe rápido, fogos. Ah, espera aí, espera aí, vou ver. Nossa, que bonito. Que legal, cara. Nossa. Nossa. Não, nossa, ainda tem mais. Cara. Nossa. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Mas espere. Estranhos estão saindo poucos. Acho que acabou. Ah, tá querendo dizer que foi você que projetou esses fogos? É, sim. Legal, cara. Então, parabéns, amigo. Deixa eu ir descer e te dar uns parabéns aí. Quer conhecer o mecanismo? Não, obrigado. Eu só queria saber mesmo, porque esse aqui é um ano. Daqui a pouco já é... Eu acho que já foi meia-noite, né? É, claro. Então vai. Mas, rapidinho. Olha só. Nunca é tarde para fogos. Ah! Interessante, cara. Eu vou explicar. Feliz ano novo, amigo. Dá um abraço aqui. É. Opa. Ué. Oh, vou explicar como que eu projetei. Quando vem um entregador, ele... Lembra o entregador que te entregou algumas coisas? Ah, sei, sei. Eu mandei ele. Tá vendo aqui, ó? Aqui tem onde saiu um solo. Ah, sim, sim. Interessante. Ele que me fez o mapa pra mim. Legal. Aí bom, eu então. Vim aqui escondido. Então, ah, mais uma vez, cara, feliz ano novo, cara. Estamos aqui com mais um ano. Então, é isso aí, pessoal. Ih, feliz. Cara, rapidinho, esqueci de uma coisa. Diga aí, ó. Diga aí, cara. Eu não tomo então... banho desde o ano passado. Ah, droga, droga, droga. Entendeu? É, entendeu? Eu só tomei uns 10 minutos antes, sabe? Sim. Bom, pessoal. Vocês curtiram um pequeno filminho aqui de ano novo. E o protagonista desse carinha aí, como você já pode saber, é o Rodrigo. Valeu. Espere aí, eu não saio daqui sem a minha ceia de ano novo. É, mas você disse que já estava normal. Porque já está amanhecendo, cara. Me dê a minha ceia de ano novo ou você morre. Não. Sim. Vai, perdeu. Vai. Então é isso aí, pessoal. Feliz 2013. Morrer. Feliz 2013. Vamos. Fala aí você. Fala aí você também. Ah, quebrei sua casa. Desculpa. Droga. Mas feliz ano novo, hein. Feliz 2013. Feliz ano novo. E mais uma coisa. O quê? Morra. Filho da peia. Ah!